E aí, amigos do canal Ed Ideia do Playmobil. Eu tô aqui com na minha prateleira predileta aqui, um dos cantos da casa. Aí eu fiz uma decoração aqui, tá, coloquei aqui Star Wars, porque também é um clássico, esse aqui é todo do cinema. Mas aí eu coloquei os clássicos do Playmobil, tá vendo? Os clássicos originais da estrela dos anos 90. As caixas tudo originais, até plastifiquei algumas porque assim coloquei para mantê-las conservadas, porque mais de 30 anos aí. Aqui a série dos Vikings, né? 3152. Aqui o outro da estrela também é um clássico. Tá vendo? 30, 22, 24. Aí mais embaixo, parte medieval. E aqui a dos bárbaros, né? Um clássico também antigo. 4774. Aí aqui embaixo tá o clássico do game, né? Um challenge da Sonic exclusivo, né? É o boneco, né? É sensacional esse jogo. Maravilhoso. Meio estilo ali Tomb Raider também. A jogabilidade, tudo. E do lado da prateleira, não poderia deixar os capacetes do Star Wars com o incrível Sonic, com a turma do Mario Bros. Esses bonecos aqui é... Esse marcou a infância, cara, nos jogos, foi tremendo. Aí aqui tá os amarelinhos, os Minions. E aqui a coleção de carrinhos da Hot Toy. Da Stock Car, desculpa. E aqui o Jasper, né? O fantástico Jasper, que hoje passa na Band nos domingos. Aí vocês veem como ficou, tá vendo? Aqui a prateleira todinha do criado da cama. Aí eu de vez em quando fico alternando, porque as coleções, aí fica bem top, né? Ficou bem legalzinho o cenário aí, ó. O mundo Playmobil junto com Star Wars, games e tudo mais. Aí para não perder a sequência do vídeo, as outras caixas que depois aí eu vou alternando lá por causa do espaço aqui que está no guarda-roupa. Aí eu vou colocando para depois montar. Que nem aqui mesmo, olha aqui os clássicos West. Aí aqui ainda eu consegui colocar a tropa romana. Olha que top, né? É, junto da West, piratas medievais. As romanas também são as mais que vende também, né? É muito top, olha como... Que sensacional, né? E aqui embaixo as caixas. Umas para abrir, outras que são de própria venda. Beleza, amigos? Vocês que gostaram, que acompanham aí, eu agradeço, tá? A mais de 2 mil inscritos aí, chegando à casa dos 3 mil. Mas para diversão e alegria, e compartilhar com todos vocês, tá? No mundo Ed Dead do... É de ideia do Playmobil. Agradeço a todos, um abraço e até a próxima.